Fala, viajantes! Hugo Couto por aqui, sempre trazendo as melhores dicas de viagem para vocês. Minhas redes sociais estão aqui, você me adiciona e fique por dentro das melhores viagens do mundo. Hoje vamos conhecer as praias secretas aqui do Guarujá. Tijucupava, Praia de São Pedro e também, o que mais? A Praia de Poranga, que tem uma cachoeira belíssima. Estamos aqui, passamos pelas entradas dos condomínios. Galera, hoje sabadão tá tudo lotado. Todo mundo querendo aproveitar a alta temporada, o verão. E tá aquela filona ali, ó, que vocês estão vendo. Os carros pararam por ali e a gente tá aqui aguardando. A fila menor que tem é aqui na Praia de Pinheiros, né? E eu tô aqui com a galera que veio viajar comigo hoje. Vou apresentar pra vocês aqui, ó. São velhos amigos, né? Aqui do meu lado direito. Yeah. Eli, tudo bem? Yeah. E aí, essa fila não dá, né? Agora essa dá, a outra essa tava dá. Pior. Essa aqui tem o quê? Uns 5 carros na frente. 5 carros, cinco mas carros. tinha mais, né? Mas com paciência a gente chega lá, né? Sim. Aqui, ó. Família Couto na área. Oi! E ali, quem é? Gabi. Isso aí. Então agora o que que acontece? A gente tá aqui nesse momento ocioso, não tem nada pra fazer. A gente vai fazer o que, tia? Nós vamos fazer a dancinha da guitarra humana pra vocês, galerinha. Então vamos lá. Viajantes, já estacionamos o carro, estamos chegando aqui na praia do Taguaíba ou Praia dos Pinheiros, como eles chamam aqui. Condomínio fechado, como vocês já viram, belíssimas casas ao redor e a gente está indo agora conhecer a praia. Então vamos lá, vamos caminhar. É isso, viajantes, esse é o paraíso aqui no Guarujá, Praia do Taguaíba ou Praia dos Pinheiros, como chamam. E as meninas estão aqui, ó, pegando um sol. Tá boa a praia? Boa. Aqui, ó, Alessandra. E aí, gente? Depois de 4 horas, estamos 4 horas na estrada. Na estrada ou na fila? Na fila. Estrada foi pra via. Na fila, 4 horas. Mas o resultado? Maravilhoso, é esse paraíso aqui. Valeu a pena, valeu é isso aí. Valeu a pena. Echoes the same from my soul.